Ah, isso vai ser uma merda. E aí, galera? Beleza? Que foi que aconteceu? Aqui é o Fabinho e voltamos com mais uma gameplay do jogo. O que tá acontecendo, incrível lá? Infamous Second Son. Reggie! Mostrar mais um pedaço aí pra vocês. Olha só que beleza. Meu Deus. Isso era uma ponte? Minha nossa. Essa era a ponte que liga uma cidade até Seattle, né? É para onde estamos indo agora para encontrar Agostinho para pegar o poder de concreto, né? Para ajudar a Beth e o povo ali da. Povo dos Akomish, né? Que é a aldeia ali, tipo. Do Delce. Vamos, núcleo de transmissão, faça sua mágica. Pegar mais um poder. Dá pra tentar. Conseguimos agora um super pulo, né? Ok, Cosmos, continue vindo. A iluminação tá fantástica. Ok, ok, calma. Vamos lá. Lembrando vocês pra sempre, né? Visitarem aí o meu canal. Pra quem não se inscreveu ainda, se inscrevam lá, né? Pra conhecer um pouco dos jogos, né? Podemos flutuar um pouco agora. Reggie? Delce, que história é essa de você e seu irmão partirem para o Seattle? Ah, esse não é um bom momento, Beth. Certo. Só tome cuidado. E divirta-se. Ok, tá certo. Tchau. Ah, segura firme! Aguenta, Delcim. Quase lá. A dublagem tá muito boa, muito. Como posso dizer assim? Muito engraçado também, né? O Delcim é um personagem bem. Personagem bem carismático, né? Ah, para com isso! Ponte dos Infernos! E a produtora do Infamous, né, tem um novo jogo para anunciar. Vamos ver se vai ser uma continuação dessa franquia, né, ou será uma nova franquia para o mercado, né? Deus, o ônibus! Reggie! Reggie! É, pra quem não tem poder, tem que se virar assim mesmo, né? Vamos lá de trás, então. Até encontrar o Reggie, né? Pra ajudar ele. Delcim! Uma ajudinha aqui! Tamo indo. Esse é o braço de arremessar, não é? Delcim! Tá bom, vamos. Beleza. Valeu pela ajuda. Olha esse. Nossa, parece que tá se acostumando com os novos sintomas. Certo.
Mas é claro que o lado ruim disso é que eu... Não? Não consigo pensar em nada. Isso aqui é legal demais. Mesmo? Sem lado ruim? E quanto a esses caras super armados lá querendo pegar você? Muito ruim. É um lado ruim? Sim. Agora, talvez a gente consiga passar você pela segurança. A Dupe, ela está... terrorista. Dominando normal. Totalmente, né, a não, cidade se de Seattle. De normal, as ovelhas que e não vai ser fácil. Poder examinar. Não, Red, eu não sou normal. E você viu que eu fiz aquela ponte? Podemos conseguir acabar com isso. Encontrar Agostinho ali, né, e pegar o poder também. Dela sim. Isso facilita nosso de graça, né? OK, certo, certo. Vamos fazer do seu jeito, sutil. Escuta, promete que você vai pegar leve daqui pra frente. Costumava me chamar de bacana. Ninguém nunca te chamou disso. Jamais. Você tá mesmo preocupado com isso? Olha, esses caras do DUP podem não ter o mesmo nível de poder que você, que os bioterroristas naturais têm. Mas o governo deu a eles poder suficiente pra ainda assim fazerem um estrago. Bom, você acaba de arruinar oficialmente as minhas férias em Seattle. Quanto tempo eu fiquei fora do ar mesmo? Esse jogo ele tem uma dificuldade. Oh, quer dizer que o DUP fez tudo isso em. Razoável, né? Eu tô jogando no normal e. É. Ele não é tão difícil. Depois que terminarmos, vou falar com os amigos meus pra tentar acessar os bancos de dados da polícia. Enquanto isso, você deve ser discreto. Vamos se assustar. Se chegamos é agora num sistema, né, de scanner aqui pra. Ei, pra DUP saber. É, quem é condutor e quem é pessoa comum. Acho que dessa vez vamos se ferrar. Então não me deixa entrar no ônibus dele, nem conhecer os amigos dele. E essa semana aí tem mais umas notícias novas, né? Lá no blog Hadouken Netu, no Facebook, né? Dê uma olhadinha lá. Algumas coisas, né, sobre a continuação do anime Dragon Ball, a E3, que tá acontecendo, né, hoje é dia 18, né, é o último dia da E3. Aqui com o dedo, nós movimentamos ele no touch do controle. É, agora é o momento. Processando. É, bicho pegou. Melhor de três. Nelson, corre! Jeito nenhum! Nelson, fique atrás da proteção! Não me diga como lutar! Esse aqui são os soldados da dupla, os soldados comuns, né? Não é bom deixar as portando somente armas de fogo. Mas nós vamos encontrar alguns diferentes que Brad, possuem tô vendo eles. Alguns poderes, mas eles são implantados, né? Então, eles não são condutores originais, digamos assim, né? Possuem os poderes por um período curto de tempo. Vamos ajudar as pessoas aqui e cada vez que a gente ajuda, a gente adquire karma do bem, né? Vamos ter que sugar um pouco de fumaça que estamos sem energia para soltar os poderes aqui. Vamos achar aonde agora? Estão pegando o mira aqui.
procurar fumaça. Geralmente em cima dos prédios tem fumaça, né, chaminés. E esse aqui é um drone da Dupe. Vamos derrubar ele para conseguir um fragmento. E chegamos em Seattle. Aqui são as torres de guarda, né, da Dupe. Vamos derrubar elas. Fazer uma limpeza aqui. Vamos expulsar esses soldados da cidade aqui, que estão impondo suas leis da maneira que eles querem à população. Boa! Preciso de uma ajudinha! Não, espera! Eu vim em paz! Mais fumaça... Onde tem... Fumaça... A cidade está bem bonita. Esse jogo possui várias coisas para se fazer. Ele é um jogo bem longo assim, né? Por ter outras missões secundárias. Está bem bonita mesmo essa cidade aqui. As pessoas andando nas ruas. Mais uma torre aqui da Dupe. E esse aqui é o mapa da cidade. Aqui tem a outra parte também. Podemos andar por qualquer lugar desse mapa. E aqui é a árvore de progressão, né, das nossas habilidades aqui. Que podemos... Vamos pegar esse aqui, né? Dreno rápido. Gastemos 2 estilhaços que nós conseguimos. E é assim, pra você evoluir os seus poderes, você tem que pegar os estilhaços, né? Que estão nos drones, nessas caixas de energia. Pra cada vez ficar mais forte, né? E a Dupe também tem sistema de vigilância com câmeras. Aqui acho que nós encontramos alguma lá, ó. Vamos destruí-la antes que ela... Bom, já era tarde, né? A Dupe já sabe que estamos aqui agora.